Também a gente viu acontecer, nesse período da pandemia, uma mudança no regime de trabalho, né? E aí eu queria saber com você, Fernanda, se vai ter algum debate também sobre essa questão, do trabalho, né? O que que mudou dentro da indústria e se isso está retratado de alguma forma ou vai ser um ponto aí, de debate do evento. Vai sim, Geisa, ótima sua pergunta. A gente vai ter paralelo, né? Paralelo ao Fórum Jovem, ao Fórum de Inovação, né? E a todas as discussões perpendiculares que a gente vai ter. A gente vai ter uma Arena ESG, né? E essa Arena ESG vai trazer também uma série de assuntos. Ela acontece os 4 dias, todos os dias da feira, ela acontece o dia inteiro, né? Com uma série de discussões. E nessas discussões a gente vai falar sobre o ambiente pandêmico. A gente vai falar sobre o que a gente fez, o que precisa ser feito, o que que isso impacta, o que que não impacta, novos modelos de trabalho, novas formas de perceber o trabalho agora, o que que está ao alcance da indústria, né? O que que não está ao alcance da indústria. É uma indústria capital intensiva, né? É uma indústria de pessoas realmente. Então, tem coisas que a gente consegue fazer, tem coisas que a gente não consegue fazer, mas essas discussões, elas vão ser feitas na parte social da arena ESG. E, novamente, a gente quer dar transparência para a sociedade, a gente quer mostrar a preocupação legítima, a preocupação genuína da indústria de óleo e gás em proteger essa sociedade da transição energética. E aí, essa questão social, ela está intimamente ligada, né? Quando a gente fala de transição justa, quando a gente fala de novos modelos de trabalho para atender esse trabalhador contemporâneo, né, dessa indústria que se redesenhou completamente pós-pandemia, né? Então, hoje a gente tem, eu gosto de dizer que a gente vive num ambiente pandêmico, recessivo e transacional. Como ficam as pessoas nesse ambiente? A gente vai trazer essa discussão também. Em relação, ainda falando dessa questão do trabalho, né? Vocês sempre têm esse espaço também aberto para os jovens, para ter um contato maior com essa juventude que pode enxergar nesse mercado de óleo e gás grandes oportunidades, mas também, às vezes, tem muita crítica, já nasce com esse DNA da sustentabilidade e, às vezes, tem também críticas ao próprio setor, à questão da poluição, apesar de a gente estar o tempo todo aqui falando da questão da transição energética e do quanto é importante também isso ser feito de forma gradativa, enfim, a também dar esses passos em direção ao futuro. Como é que vai ser a mobilização desses jovens, né? Na opinião de vocês, o que que está mudando, o que que precisa também estar sendo inserido aí nesse capítulo jovem sobre trabalho, levando em consideração que a gente conseguiu experimentar também a possibilidade das pessoas trabalharem de forma remota, né? E dentro do setor de óleo e gás, muita coisa já é feita remotamente, né? No próprio processo de exploração. Eu queria que você falasse um pouquinho também sobre isso para a gente. Já era, né? Ah, é ótimo trazer. O assunto jovem é um assunto que me interessa muito. A gente tem comitês jovens aqui no IBP e a gente tem dentro dessa arena do futuro essas discussões de como a gente traz o jovem para perto da indústria de óleo e gás, né? Para como a gente traz o jovem para perto da engenharia do petróleo, por exemplo. Você está correta nessa sua fala de que existe uma preocupação maior com a questão da sustentabilidade? Isso é ótimo, isso é real, né? Eu vejo isso na minha filha hoje, de 16 anos, né? Uma cabeça completamente diferente, uma estrutura de raciocínio completamente diferente da minha. Mas a gente precisa desse sangue novo, a gente precisa desses conhecimentos de sustentabilidade, a gente precisa que esse jovem seja partícipe da indústria, até para nos ajudar a novos modelos mentais, a fazer inovação. Tem uma frase do João Gordo, eu vou fazer uma citação aqui, nada a ver, né? O João Gordo é o vocalista do Ratos do Porão. E ele tem uma frase que é o seguinte: se você não consegue combater uma revolução, você se infiltra e você começa a sua própria revolução. E eu acho isso sensacional do ponto de vista do jovem, sabe, Geisa? Ele tem que vir para cá justamente para nos ajudar com esse sangue novo, com esse olhar sustentável, com esse olhar mais diverso, esse olhar mais plural, para que a gente consiga alavancar a transição energética, para a gente torne a indústria do petróleo sustentável, porque no longo prazo a gente ainda tem que garantir a segurança energética de toda uma população, né? E a segurança energética hoje ela é dada pelo setor de hidrocarbonetos. Então,
a gente vê com muito bons olhos, e a gente tem uma série de interações com o PRH, né, que é o programa da ANP, com universidades, com escolas públicas de segundo grau. Tudo isso faz parte do ecossistema desse trabalho de jovens, trabalhos de mentoria feminina também de jovens, faz tudo parte desse ecossistema de trabalho com jovens que o IBP faz, e a gente vai discutir isso na Rio Aligás também. Você falou que eu fico pensando que quem está aqui ouvindo a gente, assistindo a gente na TV Alerj, pode estar pensando também assim, beleza, como é que eu me inscrevo para participar desse grande movimento? Claro. Isso é um ponto importante que eu acho que não dá para deixar para o final. Nessa questão das inscrições, como é que é o processo, como se informar, quais são os canais aí para as pessoas que estão olhando, conhecendo agora a oportunidade desse evento que vai acontecer em setembro, delas se inscreverem? Legal, legal. É só entrar no site do IBP, né? www.ibp.org.br ou da própria Rio Aligás, né? Que é www.rioaligás.com.br. E ali você vai ter todas as informações, todos os acessos, o que é gratuito, o que não é gratuito, como você faz parte da feira, como você entra. A gente tem uma série de descontos, né, para atrair o público jovem, para atrair esse público da universidade, para os nossos associados também. Então, no nosso site, ou direto no site do IBP, a gente tem todas as informações. Uma das coisas do evento ser híbrido é a possibilidade desse conteúdo continuar disponível. Uhum. Isso vai acontecer na Rio ONGs? Vai sim. A gente tem o Hub da Rio ONGs, que é um lugar onde a gente guarda todos os programas, todas as gravações, todos os papers que foram apresentados em edições passadas, né? É sempre bom lembrar que são 20 anos de Rio ONGs, né? E a gente tem essa estrutura, essa memória toda guardada nesse Hub, né? Então, esse Hub congrega todas essas informações, trabalhos que já foram apresentados, e para depois da feira, depois do ineditismo da feira, né? A gente quer que tudo seja inédito e super assim, avant-garde para quem estiver lá presencial, e depois a gente disponibiliza no Hub também. E a plataforma de transmissão para quem for assistir remoto também é pelo Hub nosso proprietário do IBP, da Rio ONGs. Eu queria só comentar que eu esqueci de dizer, que você também encontra informações nas nossas redes sociais, né? Tanto no LinkedIn, quanto no Instagram, no Facebook do IBP, tem todas as informações para quem quiser participar, acompanhar a programação, tirar dúvidas. A gente está em todas as redes sociais. Isso é importante, né? Até para falar com jovens hoje, pois a gente está na rede social. Pois é, eu esqueci, né? E é uma coisa tão importante hoje, né? A gente não faz nada sem as redes sociais, né? Mas o nosso Instagram é bem recheado dessas informações, assim como o LinkedIn, o Twitter e o Facebook do IBP também. As universidades são um espaço importante, né, de formação e de informação. Como é que está sendo, né, essa conexão, que já é histórica, do IBP com as universidades? Como é que está sendo nessa edição? O que tem de novidade? Se tem alguma coisa bacana aí para ser anunciada? Esse anunciado eu não posso dar spoiler, né? Senão o pessoal da minha comunicação briga comigo, mas certamente tem uma interação. A gente tem a nossa própria universidade, né? Que é a UNIBP, onde a gente tem cursos relacionados à área de energia, à área de gestão de energia. A gente tem parcerias com a PUC, parcerias com a Fundação Dom Cabral, e a gente está criando novas parcerias que a gente deve anunciar aí pela Rio Oil and Gas, né? E como eu te falei, para além das universidades, a gente também trabalha com escolas públicas do segundo grau. O nosso objetivo é trazer esse jovem cada vez mais cedo, né, para perto da indústria de energia. Mas na Arena Jovem, na Arena ESG e nos fóruns das sessões de aulas, a gente vai falar de educação, a gente vai falar de transformação social, a gente vai falar de trazer esse jovem para perto. Então, existe uma relação muito próxima aí da universidade. Sim, e todos estarão representados lá a partir do dia 26 de setembro. E essa conexão geracional é importante, né? Justamente para não ter descontinuidade. E na possibilidade assim, que a gente vê no Rio de Janeiro, principalmente, né? Sendo a arena do evento já há tantos anos, mas também um espaço em que, enfim, a gente tem a maior parte da produção de petróleo do Brasil. Então, é um ponto importante, eu acho, de oportunidade também para os jovens terem contato com isso. E sendo na cidade do Rio de Janeiro, né, num espaço que é muito mais próximo em termos de mobilidade, porque as pessoas cheguem, eu acho que tem aí vários elementos que dão
aí o gostinho, né? E a oportunidade, acho que a expectativa de que essa edição ela vai ser bem diferenciada das outras. Não, certamente. Você tocou num ponto importante, né, que são essas externalidades positivas que a indústria do petróleo traz, né? Então, toda a criação de empregos é um assunto que interessa para toda a sociedade e para a sociedade carioca também. Mais de 70% das reservas, né, e mais de 70% da produção vem aqui do estado do Rio. Então, a gente tem um estado muito frutífero desse segmento, né? A gente tem os últimos números apontam aí uma coisa como 2 trilhões de reais em arrecadação entre royalties, participações especiais, bônus de assinatura para o Brasil, e uma boa parte disso é do estado do Rio. Então, esse ambiente, né, que é muito favorável ao social, tem um peso grande a partir da indústria do óleo e gás. E a gente quer trazer isso, a gente quer demonstrar que a indústria não é a vilã, né? Pelo contrário, a gente tem soluções, a gente vai fazer a transição energética, a gente vai descarbonizar o setor, a gente vai trabalhar isso em prol da sociedade, mas a gente precisa conversar, a gente precisa discutir, a gente precisa trazer todo mundo para o debate, do mais jovem ao menos jovem, né? Ao mais menos jovem, né? Não vou falar que ninguém é velho, né? Do mais jovem ao mais menos jovem. Mas a gente precisa da participação de todos para essa discussão. A gente vai continuar conversando sobre a Rio Oil & Gas no próximo bloco. Não saia daí. Rio em Foco, aqui política e economia caminham juntos.